numa distribuição Media Action. Jet Li, o Justiceiro. Tudo bem? Já estamos chegando. Ali. Não, você não tem a beleza. Mãe, cadê o papai? Ele vai chegar logo, fique tranquilo. Vai começar o 18º torneio de artes marciais. O público aguarda ansioso no estádio lotado. Eu vou precisar de mais gente. Tá legal. Pode usar. Oi, sou eu. Eu estou esperando há mais de meia hora. Eu vou dar o fora daqui agora. Esqueça. Continue esperando. Faz parte do trabalho. Peraí, eu devia estar vendo meu filho competir. Em outra ocasião. Ah, bom. Quer saber? Eu vou dar mais 5 minutos para vocês. Quantos forem necessários. Espere até que cheguem ou voltará para as ruas, de uniforme. Tá bom, pode deixar. Estão chegando. Eu quero a mercadoria, mas quero o Chong também. Tente não estragar tudo. E gentileza aparecerem? Estão bancando os criminosos importantes ou o quê? Veja como falem. Leva tempo para fazer coisa boa. 15 passaportes. Dá uma olhada. Todos ocidentais. Deixa eu ver o dinheiro. São muito bem feitos. Certo. 6 cada um. Nada disso. 7. Não verão essa grana. Você vai morrer. Toma, bebe Não. um pouco d'água. Próximo competidor é Mamãe, Tom Shin-ho. Cadê o papai? Oito, seis, nove, sete. Você vem comigo. Quieto! Quieto! Nosso primeiro semifinalista, John Kung. E agora, nossos finalistas. Tung Shin Ho contra John Kung. Oito, nove, dez e oito.
Por si. Vem. Rápido. Johnny, o que aconteceu? Que tá papai? Esse aqui é o nosso campeão. Bom dia. Oi, Johnny. Oi, bom dia. Oi. Tente vencer seu pai, Johnny. Te vejo na escola. Ah. Tchau. Johnny, para com isso. Já chega de mergulhos. Puxa, eu me saí bem hoje. Eu não sei por que vocês praticam respiração toda manhã. É bom pro Johnny fazer isso. Nunca se sabe quando vai precisar. É bobagem. Não é não, é um bom exercício. Se você um dia se afogar, não respira debaixo d'água, mas sabendo controlar o fôlego, você fica bem preparado. E você está? O ônibus da escola chegou. Bem, eu te levo até o ônibus. Tá bem, vamos. Ih, eu ia esquecendo. Eu tenho uma reunião daqui a pouco. Mas, pai, é hoje que o prefeito vai entregar o meu prêmio. Eu vou estar lá, tá bom? Certo. 6 horas. Pai, vejo você na prefeitura. Divirta-se hoje. Oi! Desculpe o atraso, John. Deixa eu ver. Olha. Johnny queria você na fotografia. Pediu para esperarem até você chegar lá. Tá zangado comigo? O cigarro te faz tossir? Eu vou parar. Sério? Toca aqui. Prato feito. É uma promessa? Eu prometo. Ótimo. Quer um chocolate? Toma. Quem que te deu isso? Johnny, mostre seu passe. Tô devagar por aí. Vamos pela frente. Tem uma coisa pra você. Olha. Aqui. Mãe, olha só, o papai me deu um relógio, olha só. Não é legal? Mãe, olha que legal, não é demais, mãe? E aí, gostou? É meu de verdade? É. Ei, tá passando mal? Estou bem. Tem certeza? Já disse, estou bem. Não parece bem. Precisa de remédios. Não. Já estou melhorando. Tá bom. Mas se você se sentar um pouco, vai se sentir bem melhor. Está bem, sente-se. Obrigado. Obrigada. Vem, mãe, senta aqui. Tá. Obrigado. Mamãe, quer ver minhas formigas? Nossa, Johnny, como pegou? Foi no intervalo, depois da aula de matemática. Johnny, eu li que sopa de formiga faz muito bem para problemas respiratórios. Sabia disso? Aham, aprendi na escola. Olha, posso mostrar meu prêmio pro Fett? Johnny, cuidado! Tem os olhos ali. Boca, ai, pare com isso, pra dentro! Ai, para com isso! O que ele quis dizer? Não sei, acho que foi brincadeira. Esperem! Me larga! Não façam isso! Me larga! Não! Meu pai. Não façam isso! O que está acontecendo?
Vamos esperar que corra tudo bem. Ah, vai correr, você vai ver. Dessa vez pegamos você. Vai mofar aqui. Do que está falando? Eu só estava fazendo companhia. A droga era dela. Cala a boca. Sua liberdade já era. Quero falar com um advogado. Claro que quer. Vocês não podem fazer isso. Eu já disse, a droga era dela. Eu quero meu advogado. Claro, entra aí. Cala a boca. Quem é esse? Quem? Lá naquela cela. Oh, aquele é Shindong e trabalha para Poco Wong, chefe da máfia. Faz parte de seu próximo trabalho sob disfarce, por isso o trouxemos aqui. Eu não posso. E a minha esposa e o meu filho, hã? O que acontece se eu me recusar? Tire essa ideia da cabeça. É só por algumas semanas. Estão mandando você... Porque já fez trabalhos muito bons com esse tipo de criminosos. Aproxime-se de Shindong. Vamos armar sua fuga para hoje à noite. Se tem esposa e filho, por que não é mais cuidadoso? Obrigado por me ajudar a sair. Não foi nada. Legal. Pai! Shhh! Você voltou. Filho, escuta. O papai vai fazer uma viagem curta. Cuide para que sua mãe tenha o que precise. Você vai cuidar dela enquanto eu estou fora? Hã? Por quanto tempo? Estaremos de volta antes do que você pensa. Cuidado para não perturbar o garoto, senão ele chora e acorda a sua esposa. Eu não vou chorar. Pegue, Johnny. Dê isso para sua mãe. Papai, onde você vai? Tem que dizer alguma coisa ao seu filho. Olha, inventa alguma coisa. É só uma criança. Não. Já disse o bastante. Tudo vai ficar bem. O papai vai voltar logo.
Enquanto isso, fica com o meu anel da sorte. Ele não precisa. Mas traz boa sorte. Pelo menos é alguma coisa. Agradeça. Obrigado. Tudo bem, tudo bem. Oh, a gente tem que ir andando. Papai! Tchau, garoto. Ei, não vai começar a correr de novo, vai? Devagar, minha perna está machucada. Estamos em Hong Kong. Alegre-se. Pega isso. Quanto custa? Custa 300, senhor. Ah. Põe no bolso. Quanto é? Espera aí. Eu pago. E aí? Quando vamos ver seu chefe? Ah, não se preocupe. Está tudo arranjado. E aí, gostou dele? Amanhã eu roubo para você. É? E aí, garotas? Estamos na área, hein? Sai fora. Tchau. Amanhã eu roubo elas também. Está tudo arranjado para a compra de barras plásticas de explosivo. A única coisa que eu não quero é barganhar os 2 milhões de dólares que estão pedindo. Agora, o que eu quero é que um de vocês descubra um meio de fazer isso. Eu não. Continuem com isso e estarão acabados. Idiotas. Todos de uma só vez. Você pode explicar sua grande ideia? É, claro, primeiro passo. Nós damos a eles todo o dinheiro e enquanto estiverem ocupados com os explosivos, a gente volta e apanha tudo de novo. É simples. Quase tão simples quanto você. Não me solta! Não me solta! Não! Imbecil, guarde suas grandes ideias para você. Ei, escuta, nós podemos ficar com os explosivos sem gastar a grana. É uma boa ideia, sim, é uma boa ideia. Muito bem, vamos ouvir. Hã? Você vai sozinho. Não é um plano muito bom. Na hora, pegue os explosivos e dê o dinheiro a eles. E faça um sinal. Nós aparecemos e os derrubamos. O que vai impedi-los de nos matar? Um de nós carregará uma bomba. Não vão querer atirar. Você vai carregá-la. Ok. Amanhã junto àquela cascata. Esperem meu sinal. Cinco anos. É o tempo que eu venho esperando para que deixe a sua esposa. Não é tão fácil. Essas coisas levam tempo. Ah, é? Você sabe o que eu quero. Eu sei. Você já me disse. Ah, senhor Paul, seus amigos estão esperando lá em cima. Muito obrigado. De nada. Ora, se não é o famoso senhor Poe em pessoa. Exatamente. Como vai? Como é que vai? Uma precaução amigável, se não se importa. Só não se torne amigável demais. Nem abusado demais. Não toque. Tá. Oi, pessoal. Por favor, sente-se. Como vai? Eu vou bem. Calma.
Relaxa, eu vim sozinho. Agora vamos aos negócios. Dizem que você é perigoso. E é conhecido como um traidor. Mulheres são todas iguais. Amargas, mal-humoradas. Nunca estão contentes. Então essa é a bomba, hein? Essa coisa explode mesmo, é? Claro. Tá. É. Tudo bem. Olha, amigo. Eu vou dizer uma coisa. Quando é a mulher que manda, cuidado com ela. Ele sabe disso muito bem. A próxima vez que nos encontrarmos, eu lhe pago um drink. Tudo bem, tudo bem. Estarei lá firme e forte. Até mais. Ah, olha só. Agora. Ok. Nunca foi tão fácil negociar. Cuidado! Vamos, rápido! Pega a maleta! Vamos! Saiam daqui! Largue a arma e solte a maleta. Larguem essas armas! Vamos, atirem! Vão, vão, vão! Espera, vamos ver. Atira que você vai ver o que acontece. Joguem as armas na água. Não, não atirem! Não atirem! O que que foi? Está havendo um tiroteio ali. Tiroteio? Cuidado! Andem, andem, vão! Rápido! Não se mexam! Está acontecendo tiroteio na rua principal. Anda logo, gente. Vai, vai! Vamos sair daqui! Aqui.
Atirem em mim! Sou detetive! Largue a arma, ele morre! Agora! Saiam todos daqui! Isso vale para você também. Vai! O que a gente faz agora, inspetora Fong? Vocês se comportem. E ninguém sairá ferido. Calma agora. Agora para e me escuta. Acha que um inspetor é o melhor refém? Me leva no lugar dele. Começa a dirigir. Abriguem-se! Por que se ofereceu? Gosta de ação? É que o detetive Chu teria feito alguma burrice. E alguém pagaria por isso. Mas você não fará nenhuma burrice. Ou fará? Não, eu não. Sabe para onde está indo? Com certeza. Sai! Uma testemunha tirou essa foto de um dos suspeitos. Pela descrição, é um ladrãozinho de Pequim. É melhor você ir até lá e fazer algumas perguntas. Ele vai nos levar até o chefe do crime organizado de Pequim. Aí, qual é o problema? Anda, me conta. Tem alguma coisa errada, não é? É. Foi esse o homem que escapou. Ah, e quando foi isso? Sexta-feira. Por quê? É que eu estou investigando. Ele tem família em Pequim, não tem? É o que dizem. Seu passado é bem obscuro. Será que eu posso ver o seu registro? Não tenho um para lhe mostrar. Eu entendo. Bom, obrigada de qualquer jeito. Minha mãe disse que só pode te dar 55 dólares pelo relógio, não 65. Tá bom assim? Sai, sai. Que isso? Formigas no vidro. Deixa acham pra que lá, fez? Deixa. Olha o que eu vou fazer com elas. Johnny, vamos embora. Aí, tá querendo encrenca? Deixa pra lá. Que isso?
Nada disso. Me larga. Ela vai me ouvir uma coisa. O pai dele é procurado pela polícia. Olha só, olha a foto dele, olha. Olha só. O que é que está acontecendo aqui? Voltem todos para a aula. Todos vocês. Ei, Johnny. Telefone para você. Na minha sala. Alô? Johnny, sou eu. Papai, onde está? Filho, tem alguém aí? Tem. Não fale nada. Estamos em Hong Kong. Como é que está a sua mãe? Ela quase não está saindo. Pode nos mandar mais dinheiro? A mamãe está precisando. Vou mandar mais dinheiro. Mas... sobre o telefonema. Não conte a ela. E se ela perguntar? Por favor. Pai, os meninos estão rindo de mim na escola. Por minha causa? É. Quando eu voltar... eu te explico tudinho. Como será se a mamãe não melhorar? Ligue para o meu pager. 11-7713-1910. Deixe recado que eu ligo depois para você. Johnny, cuidado. Claro. Tchau. A gente se vê. Quase todas as formigas morreram. Que tá olhando? Eu posso fazer o mesmo que você, sabia? É. O que fez com as minhas formigas? Ai, fala do meu pai agora. Fala que eu quero ver. Vai embora. Eu tô machucado. Vem, amigo. Vamos embora. Esse é o dever do fim de semana. Vejo vocês na segunda. Vou fazer compras com a minha mãe. Tá bom, tchau.
Você está melhor? Ah, que bom. Você chegou. Consegui mais formigas hoje. Me mostre, eu quero ver. Olha, veja quantas eu apanhei. Com licença. Eu me chamo Anna Fong e acabei de chegar de Hong Kong. Será que nós podemos conversar? Johnny, vai ver se a sopa está pronta. Tudo bem. Por favor, sente-se. Johnny, eu trouxe bacon. Obrigado. Quem é ela? Não sei. É mais tarde. Tchau. Olha, eu gostaria de falar sobre o seu marido. Já ouviu falar de Kong Wei? Eu receio que não. Ele a conhece? Ai, que droga. Não me surpreende que ele não tenha falado de mim. É que nós dois temos um negócio juntos. O aeroporto estava movimentado? Do que você está falando? Do aeroporto. O aeroporto. Ah, estava. Estava sim, estava completamente lotado. Mamãe, cuidado. Está quente. Obrigada. Não é gostosa, mas me ajuda a respirar. O papai mandou uma carta. Quer que eu leia? Quero. Querido Johnny, estarei em Hong Kong no mínimo por mais uma semana. Por favor, eu peço, ajude a mamãe o máximo que puder. Quando eu voltar, esteja certo de que explicarei tudo. Enquanto isso, continue a ser como é. E não dê ouvidos ao que possam falar de mim. Estarei de volta assim que possível. Tome conta das coisas. O envelope contém $65. Ou melhor, $55. São para os remédios de sua mãe. Até breve, com amor, papai. Mamãe, aqui estão os $55. Vou guardar a carta. Isso é muito bonito. Ah, olha, o seu pai me deu isso. Johnny, senhorita Fong é amiga do papai. Ela trabalha com ele. Compramos e vendemos papel. Querido Johnny, parece que eu estou sempre escrevendo de um lugar distante. Eu espero que em breve tudo seja diferente. Eu devo estar com vocês nas festas de Ano Novo. Cuide bem da mamãe. Eu estou ausente. Você é o homem da casa. É ele. Olha, me desculpe se eu acordei você. Tudo bem. Eu não estava dormindo. Sei que vocês não trabalham juntos. Você é da polícia de Hong Kong. Ele se meteu numa...
Encrenca muito grande? Não foi nada, de verdade. Eu agradeço facilitar as coisas para nós. Eu não sei o que ele faz, mas sei que ele é bom. E eu posso lhe dizer que ele é um pai maravilhoso. E um bom marido também. É difícil acreditar nas coisas ruins que falam dele. Eu estou tão preocupada. É difícil acreditar que ele possa fazer o que dizem por aí. Você está bem? Ele nunca fala nada. Sempre some. Depois, um dia, aparece do nada. Se confia tanto nele, o que que eu devo fazer? O que eu gostaria que fizesse é pegar seu dinheiro de volta. Toma, fica com ele. O meu Johnny vai precisar de alguém compassivo que se importe com ele. Não só por dever. Por favor, ajude. Prometo. Johnny, você pode brincar comigo hoje? Não. Preciso ajudar minha mãe hoje. Ah, que pena. Até mais tarde. Tchau. Bom dia. Nossa, está usando um vestido da mamãe. Ficou bem em você, Ana. Ah, verdade? Verdade. Eu sempre fico surpreso com as roupas que as mulheres escolhem. Mas, Johnny, você só tem 10 anos e já é tão mulherengo. Eu sei o que é bonito. Minha mãe é, às vezes. E eu sou bonita? O Fett disse que não acha você bonita. O quê? Mas eu disse a ele que é. Você tem um gosto excelente para mulheres. Vou te perguntar uma coisa. Você é mesmo amiga do meu pai? Eu... Sabe, minha mãe disse que meu pai não conhece ninguém em Hong Kong. Ah, é? Você é muito inteligente. Mas o que que o seu pai diz? Ele diz que quando o homem fala, a mulher deve prestar atenção. Ele diz isso? Olha, o seu pai me falou que você é o homem da casa enquanto ele estiver fora. Ele até me mostrou uma foto da família. Que tipo de foto? Uma foto de vocês juntos. Segurei. Eu já estou te devendo. Não se preocupe, dinheiro vai, dinheiro vem. Logo teremos muito dinheiro. Ei, dois hambúrgueres. Tudo bem. Tem um trabalho grande a caminho, foi o que eu ouvi. É um trabalho grande, sim. Antiguidades chinesas do continente. Antiguidade? De quem? De uma antiquária chamada Mei Lin. Os meus compradores estão muito satisfeitos com as peças contrabandeadas. O leilão vai acontecer domingo à tarde. Dessa Melhor forma... a polícia não saber. Sim. Nós já cuidamos dessa situação. Sabe, o leilão será realizado em um barco particular. Nossos convidados estarão carregando milhões em dinheiro vivo. Mas isso muda todo o plano. Como? Está sugerindo que roubemos os convidados? É claro que não. Você acha que é o que eu estou sugerindo, é? Não é uma ideia má de todo. Claro que teríamos que matar todos eles e queimar o barco para não deixar provas.
Eu gosto disso. Estamos falando de antiguidades. Mas cuidado, a polícia de Pequim está querendo plantar escutas entre o seu pessoal. Quem disse? É o que se comenta na rua, meu bem. Eu fico com metade do negócio. Vocês dividem o resto. Me ajuda aqui, senhor. Você acha que pode dividir 1 milhão por 6? Eu posso. É muito dinheiro. Essa peça deve ter vindo de Cantão. Olha o tamanho da cabeça do cavalo em proporção ao corpo. Isso aí é verdadeiro. E coisa estranha, não acha? Como é que sabe de onde vêm as peças? Eu tenho andado por aí. Eu gosto disso. Para vender essas peças, o homem responsável tem de ser muito poderoso. Ah, não é exatamente um homem. Trata-se de uma fêmea. Capitão, sou eu. Escuta, roubaram antiguidades que valem uma fortuna. Uma mulher chamada May. Isso é bom. Fique de olho e me informe. Tá bom, mas escuta. Quanto tempo vai me manter aqui assim? O tempo que for preciso. Precisamos prender essa gente, você entende? Uhum. Querido papai, tá tudo bem? Espero que esteja lendo minhas cartas. Eu estou bem, mas a mamãe não está melhorando. Faz, Johnny. Ela precisa ir para o hospital. Vamos. Rápido, ela está mal. Chame um doutor, rápido. Tem alguma coisa que eu possa fazer? Meu filho é muito pequeno para entender que estou morrendo. Ele precisa do pai. Por favor, encontre um meio de entregar a ele esta carta. Ela diz que pode confiar em você e que você o ajudará. Pelo bem de Johnny, faça o que seu coração achar certo. Eu sei que vai nos ajudar. E muito. Cuide de meu filho. Johnny precisa de você. Ali. Doutor! Mãe! Mamãe, você vai ficar boa? Fale comigo, mamãe. Mamãe! Johnny. Escute, filho. Ana vai cuidar de você. Ela vai levá-lo ao papai. Meu Johnny. Prometa que sempre se lembrará do quanto eu amo você. Eu sempre me lembrarei disso. E você se lembre de que não importa o tempo que passe, mamãe, eu jamais esquecerei de você. Eu sei. Dê isto para a senhorita Fong. Ela entregará ao seu pai. Não é, Ana? Eu entrego. Começamos a ficar tão unidas. Provavelmente seríamos ótimas amigas. Eu espero. Thank you.
Ana, eu não quero ficar sozinha. Desliguem seus bips. Eu mandei desligar. Escuta aqui, você é surdo? Você promete? Põe as mãos pra cima. Pare com isso! É melhor você ouvir quando eu falar. Logo estará em casa. Meu Deus! Você vai se arrepender de ter brincado comigo! Deixa comigo, chefe! Isso é que você merece por se meter com o chefe! Quer mais? Hã? O que é que há com você? Será que ficou maluco, é? O chefe deve gostar de você. Ou estaria morto. De qualquer forma, vou te avisar, para o teu próprio bem. Brigar com o chefe é um bom meio de ser morto. Você entendeu? Ele é um matador. Pega alguns casacos. Faz muito frio à noite em Hong Kong. Ah, e não esqueça de levar uns livros também. Se quiser, você pode colocar alguma coisa na minha mala. Anda, tem muito espaço aqui ainda, vem. Tá procurando o quê? Eu não sei. Então olha bem para ver se não esquece nada, tá? Vai lá. Johnny, já tá indo? É, já tô indo. Toma, pega. Por quê? É um presente de despedida. Minha mãe mandou eu entregar pra você. Toma, pode levar. Seu pai deu pra você, então ele é seu. Pode levar. Fica. Obrigado. Não sabemos nada sobre ele. Johnny, por que isso é tão triste? Tchau. Adeus, Johnny. Vá em paz. É isso aí mesmo. Tá bom. Quase ganhando. Oi, bobão. Ah, não me assuste assim. Não estamos em Hong Kong. O que há, inspetora? Pode nos levar à ilha. Quê? Levar a senhora e o garoto? Shhh. Ah, senhorita Fong, esse deve ser seu filho, não é não? Espera um pouco. Meu pai viajou. Eu não sou filho dela. Qual o seu problema? Como é que é? Escuta, inspetora, está com um menino. Oito. O pai dele está longe. Quatro.
Pare o que está fazendo. Arrume uns homens e acabe com eles. Você entendeu? Entendi. Cinco. O que foi? Nada demais. Por que vocês estão tão quietos? Anda, vamos beber. Escuta bem, Tommy. Eu tô te avisando. Nem pense em me trair. Ana, vamos pegar todos. Eles me obrigaram. Vai! Vamos! Ana, eles vão voltar? Não. Vem. Agora que já passou, fala a verdade, Ana. Você é policial, não é? Sou sim. Agora escuta, Johnny. Quando eu cheguei na sua casa, era para prender o seu pai. Só que eu mudei de ideia. Por quê? Acontece que eu não acredito mais que o seu pai seja um bandido. Provavelmente, ele é um policial disfarçado. É, mal posso esperar para contar a todos os meus colegas da escola. Não, tem que me prometer que vai guardar segredo, John. Ele deve ter suas razões. Isso aqui, ó. Tem mais lá atrás, ó. Ajuda aqui. Você me prometeu, inspetor. O quê? Disse que não falaria absolutamente nada do menino à imprensa. Eu confiei em você. E a minha investigação, como é que fica? O que eu deveria fazer? Sou um sargento da polícia. Você podia ter feito um pouco mais para me ajudar. Por que não pede a sua mulher que o ajude? Esse é o meu conselho. Alô? Johnny. Recebeu meu recado? O que faz em Hong Kong? Estou com Anna Fong. Ela diz que te conhece. Onde é que você estava? Fui comprar jornal. Me dá as chaves. Pra quê? Me dá logo. Vê se não arranha a pintura, cara. O sujeito é maluco. Ei, eu quero um drink. Calma, bebe tudo não. Segura a garrafa. Valeu. Me dá aqui. Que é isso? Desculpe, chefe, eu estou apertado. Vou ao banheiro. A polícia de Hong Kong registrou o desaparecimento de uma criança. O detetive James Chu pede o auxílio da população para encontrar o menino de 10 anos que atende pelo nome de John Kung. Qualquer pessoa com informações sobre o paradeiro do garoto ou de seu pai, Kung Wei, deve entrar em contato com a polícia. Uma criança com as características do... Inspetora. O que estão fazendo aqui? Viemos a mando do inspetor Chu. Johnny.
Qual o recado para o senhor Kong Wei? O recado é, não venha. Perigoso demais. Você está na casa dessa mulher, a Ana? Aham. Ela é muito boa. Acha que você é policial. O quê? Você é, papai? Ela contou pra alguém? Não. Disse que era o nosso segredo. E que você tinha um bom motivo pra fazer o que fez. Ela também é policial. É. E das boas. Quem é você? Eu conheço esses olhos. Foi você, não foi? Você traiu o Johnny. Nunca. Foi outra pessoa. Por que não disse a verdade pra ele? Eu nunca o trairia. Vai dizer a verdade. Eles estão pensando que você é um fugitivo. Não posso. Conta pra alguém. Pra mim. Por quê? O que importa? Inspetora, abra a porta. Tá tudo bem? Inspetora! Vamos, revista em todos os cômodos. Está tudo bem? Nada aqui. Nem aqui. Aqui também não. Sim. Ele saiu pela janela. Pulou. Vamos. Vamos. Minha amiga. Mostre isso ao pai de Johnny. Meu querido Wei, sei que não o verei de novo. Por isso, escrevo pela última vez. A senhorita Fong tem nos ajudado. Ela é muito dedicada. Por favor, confie nela. Tem sido muito boa para mim, Johnny. Eu ainda não entendo por que você fez certas coisas. Deve ter tido bons motivos. E agora, mais do que nunca, seu filho precisa de você. Por isso, lhe peço que volte para perto dele. Oi. Seu pai mandou buscá-lo. Entra aí. Chegou o rango. Tá quentinho. 10 anos, desaparecido há poucos dias. É bem temperado. Deve ser pro Johnny. O que acontecerá se aparecer? Não é difícil. Cuidado, para um bandidos. Dessa idade sumir em Hong Kong. Há muitos locais que legal. Coma tudo. Ei, Kong Wei. Por onde andou? Senta aqui. Tá bom. E aí, quem é ele? O nome do garoto é Kong. Talvez seja seu filho. Somos todos parentes? Procure Kong na lista telefônica. Tem milhões de nós. Não podem ser todos meus. Oh, garoto, o que é que seu pai faz? Ele é um policial, é? Não é da sua conta. Ah, espertinho. É melhor segurar a sua língua. Ok, Johnny. Você e eu vamos ter uma conversinha. Hã? Por que veio para Hong Kong? Para ver o meu pai.
É. E o que o seu pai vai fazer? Te ensinar uma lição. Ele disse. Garotinho burro! Não fará nada disso porque tem medo de mostrar a cara feia dele. Escuta bem isso. Ele vai te achar e partir sua cara ao meio. Vem cá! Diga a sua oração. Que oração? A respiração do dragão. Não importa o que me aconteça, meu pai vai se vingar de todos vocês. Não importa o que me aconteça, vocês todos pagarão. Você tem sangue frio, me surpreendeu. Aí, chefe, o que vamos fazer com o corpo? Deixa eu ver. Coloca num saco. E aí, parceiro, que tal uma festa? Parece ótimo. Você escolhe o lugar. Tá. Ei, estaciona o carro. Eu te encontro depois. Eu vou buscar meu paletó. Alô? Alô? Oi, aqui é a Ana. Deixe seu recado após o sinal. Senhorita Fong, é Kung Wei. Preciso da sua ajuda. Tem que salvar o Johnny. Está nos fundos do Colon House, no meio do lixo. Vá buscá-lo. Seu paletó. Obrigado. Continuar a festa em outro lugar. Ei, o que está vendo? É enjoado, é? Levamos você para casa. Não, tudo bem. Eu vou andando. Tá bom, como quiser. Vamos embora. Johnny, cadê você? Sou eu! Eu lamento muito ver você aqui. Estava começando a gostar de você. É quase tão louco quanto eu. Então, é mesmo policial? Anda, eu quero ouvir você dizer antes de matá-lo. Atira logo em mim. Isso não importa. Eu não entendo gente como você. Eu podia torná-lo milionário. Eu pensei que soubesse como era fácil. Como ia saber? Eu nunca tive muito dinheiro. Quase teve a sua chance, não é, meninos? Ah!
Podem parar. Eu quero terminar o serviço. Parem! Assim você para. É muito teimoso, não é? Então? Kung Wei, um dos meus jovens protegidos, afinal, é um policial. Não. Eu não quero que morra assim. Johnny. Tio Shin. Olha, eu trouxe uns brinquedos. Olha só pra isso. Uma sacola cheia de coisas boas. Tá vendo aqui, ó? Obrigado. Não, não agradeça. Você está melhor? Ah, tô. Tio Shin. Que foi? Onde está o meu pai? Ah, não se preocupe. Não tive notícias dele. Mas deve estar em algum lugar. Vamos esperar. Tenho certeza de que logo ele aparece. Não se preocupe. Fique tranquilo. Trouxe uma refeição pra você. Sua favorita. Ei, garotão, olha, eu soube que é tão forte quanto seu pai. Que tal você mostrar para mim? Tá legal. Assim eu posso aprender a me defender melhor, maldição. O que quer dizer maldição? Você não sabe o que quer dizer maldição? Tudo bem, tudo bem. Você está gostando da comida? Maldição. Como é que eu posso te ajudar? Você não está deixando. Não haverá armas no leilão. Vocês serão os guardas de segurança.
Plantem todas as bombas antes que alguém suba a bordo. Seremos os únicos a sair inteiros dali. Vistam-se formalmente e não apareçam muito. Alguma pergunta? Não, senhor. 4 horas aqui. Seus passes. Verificaram tudo? Tudo, completamente. Nem sinal do menino. Isso me preocupa muito. A boa notícia é que procuramos em todas as ladas de lixo das redondezas e nada. Continuem procurando. Eu procurei o Johnny. Não encontrei. Ele está na delegacia. Delegacia? Não se preocupe. É melhor assim. Pelo menos lá ele está sendo vigiado o tempo todo. Afinal, ele é uma criança. Ai. Ainda está zangada comigo? Oh. É isso. Pode abrir. O que você quer? Quero fazer as pazes com você. Tio Shin! Ei, Johnny, como é que você está? Muito melhor. Você viu meu pai? Não, mas podemos passar uma mensagem. Ih, olha só como é que tá elegante. Olha só pra mim. Eu estou bonito, não estou pronto pro que der e vier, garoto. Não é sempre que eu me visto assim. Ah, há uma coisa que eu quero que faça. Pegue suas coisas, pois iremos para um outro lugar. Minha nossa. Faça o seguinte. Pule pelo outro lado para que aqueles homens não vejam você, ok? Fique na água até ele dizer que pode subir. Oi. E o garoto? Deve haver um engano. Escuta, agora chega. Parece que você esqueceu quem eu sou. Eu vou ajudá-lo a se lembrar. O senhor está bem? Já chega! Eu soltei o menino sem me mate! Tenho sido como um cachorro a minha vida toda, mas morrerei como um homem a meu modo. Eu acho que sim. Prontos para partir, chefe. Tio! Johnny, você é novo demais para aprender truques. Você não me culpa por eu não trazer seu pai aqui junto comigo, não é mesmo? Não, não. Dê esse cartão ao seu pai. Com ele, ele poderá entrar no leilão sem problemas. Ele saberá o que fazer. Bibi, para esse número. Tio, não morra. Você me deu isso. Esse é o anel da sorte. Você vai ficar bom. Adeus. Qual o recado para o senhor Kung Wei? Peça a ele para ligar para Johnny no celular do senhor Tim Dong. Estou esperando a ligação dele. Ainda não acabou? Por que a pressa? Eu sou Paige. Eu pego para você. Pensei que quisesse falar comigo. Eu tô curiosa.
Há 5 anos eu te devo isso. Finalmente, eu falei com a minha esposa sobre o nosso divórcio. Não tenha pressa. Não. Por quê? Eu descobri que as pessoas mudam com o tempo. Talvez na próxima vez você reconheça o que é importante. Eu vou até lá. Tenha cuidado. O que está havendo? Esta porcaria não funciona. É total perda de tempo. Acho que posso consertar. Claro. É tudo culpa daquela bruxa Maylin. Devia ter dito a ela que preparasse tudo pra gente. Escuta. Comentário número 1. Demais para o dia de hoje. Se houver mais um, você morre. Comentários? Nenhum. Que surpresa. Chefe, está consertado. Muito bem. Parece que todas as câmeras estão funcionando. E as 6 bombas estão instaladas. Agora, vigie os motores. Se alguém descobrir as bombas, você avisa. Vamos. Que isso? As bombas! Elas estão ali! Papai, olhe para o monitor. Posso ver você daqui. Há uma bomba atrás de você, presa na lateral do barco. Olha, na extremidade do convés superior há uma outra. E o restante está no fundo do barco. A tecnologia não é demais. Qualquer coisa que precisem, é só pedir. Seja bem-vindo a bordo, senhor. Senhora. Senhor Poe, prazer em revê-lo. O restante está no fundo do barco. Bela hora. Há mais 2 bombas. Posso vê-las. Há mais 2 bombas. Posso vê-las. Está quase lá. Quando se curvar, aí, perto do seu pé direito, você vai ver. Beleza.
Senhoras e senhores, o leilão vai começar em poucos minutos. Por favor, aproximem-se. Os lances serão acrescidos de 5 mil dólares. Vamos esperar? Sim, é melhor. Item número 1, uma estátua de um deus da... Temos um lance de abertura? 70. 75. Vamos arrematar? Vamos. É, vamos. Lá. Desculpe, papai. Acabou a bateria. A bomba está bem aqui. 200 mil dólares. Última chance. Muito bem, senhoras e senhores. Vendido por 200 mil dólares. Espere. Coloquem todo o dinheiro na mesa. Ele pertence a mim. O que quer dizer? Eu estou no controle de um barco cheio de bombas relógio. Não pode ser. É um absurdo. Calma, calma. Então, vamos ouvir o que tem a dizer. Você tem que me ouvir! Primeiro, verifique o seu bolso. Adeusinho. Agora, se não entregarem o dinheiro, sabem o que eu vou fazer. Então eu sugiro que comecem logo. Você outra vez? Você deve imaginar que pode sair daqui assim. Você tem razão. Descobri suas bombas e desarmei todas. Vocês ouviram isso, meninos? Você desarmou as bombas? O que acha que eu sou? Um imbecil. O que acha disso? Um. Dois, três. Miserável! Eu estou cheio desse cara me atrapalhando. Acabem com ele agora! Muito bom, muito bom. Agora há mais dinheiro para mim. Todo mundo, sai daqui! Atrás deles! Não aguento mais, já estou ficando cansado disso. Hey!
O dinheiro é meu. É meu. Me dá. Olha. Esse dinheiro é meu. É o meu dinheiro. Me dá esse dinheiro. É meu dinheiro. Não, é meu. Mas, pai, eu quero ficar com você. Tem certeza? Absoluta. Nenhum dos dois conhece o meu lado mau. Então, preparem-se. Eu sou tão explosivo, ninguém pode me deter. Você está bem, pai? Eu vejo vocês no inferno. Anda, o que está esperando? Solta a arma. Anda, atira em mim. Eu mato ele. Você não pode me vencer. Papai. Morrendo.
Johnny! Johnny! Anda! Reage! Filho, Johnny! Não está respirando. Temos que sair daqui. O helicóptero está lá fora. Vem! Agora é muito tarde. Fong Wei! Leve o Johnny daqui! Salve ele! E o que, que seu pai diz? Ele diz que quando um homem fala, a mulher deve prestar atenção. Cadê meu filho? Cadê ele? Viram meu filho? Johnny? Não! Filho, papai está aqui. Não, por favor, Johnny. Sinto muito. O garoto não resistiu. Por que não faz alguma coisa? Não há nada a fazer. Filho. Filho. Johnny, você não pode morrer. Não! Foi por minha causa. Eu sou o culpado. Beijou meu pai. Ah, tudo bem. Ele está bem? Não estão percebendo que esse é um assunto de família? Hahaha.